letal, papo de preto original. Não pago de He-Man, nem mauzinho, poder pode. Quer viver, tem tempo pra capote. Se quer crescer no nome, justo pra ser homem. Maldade corrompe, ganância consome. Então essa coisa da saudade de algo ou de algum lugar, de um tempo onde a gente nunca esteve. Preservar esses bonecos, usar essa imagem desses bonecos que eu vejo na TV e... O início da minha vida foi cortando papel, né? Tinha 3, 4 anos e eu cortava papel. Também ninguém gosta muito dessa coisa de agrupar objetos e as coisas velhas que não têm significado pra ninguém, né? Bom dia! Coisa de primeiro mundo! Trabalha com material para que vários tipos de colecionistas tenham material. Eu poderia citar vários, mas de início o que eu te digo é que basicamente começou com a filatelia e com a numismática. E aí se espraiou, como né, se diz, foi muita coisa. Eu cresci junto com o galpão, né? O trabalho de construção do galpão foi junto com o meu trabalho de construção como pessoa, como indivíduo. E eu... Na verdade, eu participo bastante dos eventos com meu pai e eu me interesso bastante por essa parte da cultura. Descobri uma paixão também pelos livros, recém começando. Mas eu na verdade, eu me criei já no meio dos livros, né? Porque quando eu era desde pequeno, na outra casa que nós morávamos, não tínhamos todo esse espaço aqui, mas eu já estava na volta do pai enquanto ele arrumava os livros e os objetos antigos dele. O motivo que me fez ver esses bonecos foi justamente ver aquela reportagem do Forte Apache. Produto tão bem, um soldado tão fantástico, que apresenta as cores praticamente originais daquela época. O colecionismo das peças nos traz a realidade do que a gente viu no filme. Tu tem numa escala menor o que tu viu em escala natural num filme ou num documentário de época, né? Mexendo aqui as oleogravuras, né? Esperando que o senhor faça o resgate do momento saudoso da sua vida, passe esse singelo presente. Perfeitamente. Eu mais uma vez agradeço, né? Porque isso aqui é uma recordação da vida, né? Por exemplo, eu tinha 14 anos quando eu li o primeiro Xuxá, né? Espero que o senhor viaje no tempo. Hoje, de estar aqui em Pelotas, eu recordava ali rapidamente, em homenagem à professora, que eu contava num depoimento que era proibido os pais, né? Então a gente repartia, né? E eu pegava escondido, custava um real na época, um cruzeiro, não é? Uhum. Então, e eu depois, com o tempo, passou e eu nunca mais vi o Xuxá, mas ficou marcado, né? Uhum. Porque era uma época que não tinha televisão, não tinha rádio. Então o que eu fazia? Eu chegava a ler 2, 3, 4 vezes na semana, a mesma história. A minha coleção, todos já sabem, né? Coleção, criação e coleção, né? Todos já sabem, conhece. Hoje vim ofertar um peixinho para cada um. Escolha um. Eu gostaria que tu escolhesse para mim. Bem zoiudo. Isso aqui é cascudo olhudo. Muito obrigado. Que a gente pesca para comer. Para mim, o que cai na rede é peixe. Tudo se come também, né? É verdade. Eu vou aceitar o peixe no espírito cristão e natalino. Muito obrigado. Comer o peixe, isso aqui é uma ursada, né? Muito bem. Esse é um símbolo entre nós, né? O peixe, né? Para mim, a importância do meu pai, na verdade, mais do que um amigo, ele é uma...
uma identidade de cultura, que eu acho. Na verdade, ele representa para mim coisas que eu consigo notar que faltam em muitas pessoas, né? Como tanto na parte da organização, quanto do interesse pela cultura, pelo saber e da forma como ele prolifera isso, como ele faz com que isso seja passada para outras pessoas, né? Eu acho importante isso. Eu tenho lá no setor, eu vou procurar depois ali, especificamente sobre brinquedos, o valor que chega em leilões de determinadas peças, na ordem de milhões de dólares, né? As peças. É uma arte, né? Como eu digo, isso aí faz parte de um saber maior, né? A gente se especializa num tema, mas o que interessa é um conhecimento maior que se tem junto com esse conhecimento específico, né? Pretendo dar seguimento a todo esse espaço aqui. Na verdade, mais na área dos livros mesmo, né? Na área da literatura e de objetos, o que eu tiver capacidade para dar seguimento, né? Porque o conhecimento que ele tem abrange muitas áreas que talvez eu não consiga chegar na altura dele, mas eu vou seguir sim, pretendo dar seguimento a todo esse espaço aqui. Regula o pingo d'água em cima, bem em cima. Aí tu regula a quantidade de água que pinga na pedra de carbureto que tá no fundo. Ah, e aí ela gera mais o... Dizem acetileno, mas da pedra é um outro gás inflamável. O acetileno tu compra em garrafa, né?